Para o concurso Garoto e Garota Expo Itaúba 2023 já estão abertas. É só procurar a Secretaria de Cultura, fica na rua Diva Romano, no centro, na rua da Arquibancada do Estádio Jorge Inácio. Premiação: R$ 1.000 para cada treinador, para os clientes também, tá bom? Premiação está excelente, só fazer inscrição para o concurso Garoto e Garota Expo 2023 para a festa de Itaúba. Outra informação muito importante, segunda etapa do circuito de laço acontece aqui na nossa pista de laço, dia 21 de maio. 21 de maio é a segunda etapa do circuito intermunicipal de laço. Eita, trem bom esse, gente. Nossa pista de laço, todo mundo mais que convidado, tá bom? Daqui a pouquinho, cintura de bola. E em seguida, fechou a festividade, tem banda Rastaê ainda, hein? Depois do cintura de bola, tem a galera do Rastaê fechando de botão esse domingão. Todo trabalhador aqui na cidade de Itaúba. Mais uma vez, obrigado pela presença de cada um de vocês.